Oi, galera, tudo bem? Estavam com saudades? Hoje é dia de festa! Hoje é dia de Party Pop Teenies! Mas antes de começar o vídeo, não se esqueçam de se inscrever e ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Eu sempre adorei festa, principalmente quando tem alguma surpresa. E com os Popper Surpresa Party Pop Teenies, a festa é garantida e a surpresa também. Emma, Lily, Sofia, Chloe, Zoe, Riley, Mia ou Ava, qualquer uma delas podem aparecer para a festa. E depois de estourar o seu Popper, você pode usar os confetes como adesivo. Beleza, então bora abrir aqui o nosso Popper. Primeiro você vai destacar aqui, ó, nessa parte aqui. E aí você já vai abrindo. Aí agora, aqui ó, já vem o manual de instruções indicando como que você vai fazer para abrir o seu Popper. Tá aqui ó, falando como que é para fazer e como que vai acontecer a nossa explosão de alegria. Aqui ó, tá o nosso Popper quase pronto. Agora a gente tem que tirar esse papel aqui de baixo, ó. Essa faixinha aqui. Bom, já tiramos a fitinha e agora é só tirar essa parte de baixo aqui, ó. E aqui embaixo estão os acessórios da nossa Party Pop Teenies. E pelos acessórios já dá pra gente palpitar qual vai ser a nossa Party Pop Teenies. Vamos ver, é só puxar pra baixo essa parte roxa. Aqui estão os acessórios, ó. E aqui também a gente tem um guia das Party Pop Teenies. Pra você ver qual você já tem, qual falta pra você completar essa coleção, ó. Tem o nome de todas aqui. Muito fofinhas. E vamos ver qual vai ser o acessório. E se eu já consigo descobrir qual Party Pop que eu vou ganhar. Olha, então aqui nos acessórios veio um cupcake e uma garrafinha. Eu suponho que seja da ala Rainbow. Tem três alas diferentes. A ala dos Cute Animals, que são os animais fofinhos. A ala Rainbow, que é unicórnio e arco-íris. E a ala Winter, que é a ala inverno. Então eu suponho que seja da ala Rainbow, mas vamos ver. Então, preparados? Essa parte é muito legal. Vamos lá. Um, dois, três e... Olha! Eu acertei! É da aula Rainbow mesmo, a minha Party Pop. Olha que fofinha. Gente, ela é muito fofa. Sério, olha a sainha dela, a roupinha dela. Vamos ver qual que é o nome dela, que é a Hayden. Ela é muito linda. Vamos tirar ela daqui, ó. Pra tirar, é só dar uma giradinha. E aqui ela também tem um apoio pra ficar em pé. Vamos ver, ó. Vamos deixar os acessórios aqui do ladinho dela. Galera, também vem um acessório pro cabelo dela, ó. Aqui tá a parte que a gente coloca, ó. Tem um furinho aqui. É só colocar aqui, ó. Ela fica ainda mais fofinha. E além do acessório, também vieram esses confetes aqui, que explodiram junto com a explosão de alegria. E, junto com os confetes, esses adesivos aqui super fofinhos, ó. Dá pra você deixar de decoração junto com as suas Pop Party Teenies, ou até mesmo colar no seu caderno. É muito legal. Agora, melhor do que aquela festa com uma surpresa é aquela que tem duas surpresas. Com o Popper Surpresa Dupla, a sua festa fica ainda melhor. De um lado, uma boneca surpresa e do outro, um animalzinho surpresa. Além, é claro, dos acessórios e dos confetes que viram adesivos. Então, bora abrir esse daqui.
Olhem que fofinhos esses adesivos aqui, ó. Olha, gente. Ai, meu Deus. É um mais fofo que o outro. E também esses acessórios aqui da nossa Party Pop Teens. Aqui também vem outro guia da nossa Party Pop Teens. E agora vamos para a parte mais legal. Parte de abrir a nossa Party Pop Teens. Então, como eu disse antes, tem aqui uma boneca e um animalzinho. Então, vamos ver. Caramba, olha quanto acessório! Vamos abrir um por um, que eu tô muito curiosa. Olha que gracinha esse lacinho. Olha que fofinho. Ele tá todo cheio de glitter. E agora... vamos ver o que tem aqui. Um chapeuzinho de festa. Ai, que bonitinho. Vamos pro próximo. Oh, gente. Olha que graça. Ai, eu queria que ele fosse do tamanho normal pra eu ter um pra mim. E aqui a gente também tem aquela língua de sogra, sabe? De festa. Que é você assopra, ela desenrola e depois enrola de novo. Aí você assopra de novo. É muito legal. E aqui vamos ver o último acessório. Outra garrafinha igual a da nossa outra Party Pop Teens. E tem duas garrafinhas também, ó. Essa daqui e essa daqui, ó. Muito fofinhas. Beleza, agora vamos para nossa explosão de alegria. Vamos ver qual surpresa veio. Então, seguindo aqui, tirar esse adesivo aqui, ó. Pronto. E pra nossa explosão. 3, 2, 1 e... Uhul! Ai, gente, que fofa! Ela é dos animais fofinhos. Eu já tava desconfiando por causa do lacinho. Vamos ver aqui, ó, no nosso guia. Vamos ver aqui no nosso guia como é o nome dela. Aqui, taranã. Essa daqui é a Riley. Olha que fofa. Ela tá parecendo um tigrinho, assim, uma tigrinha com essa roupa e com esse lacinho que eu vou colocar agora. Que fofa que ela ficou. Eu gostei ainda mais do look dela com o lacinho. Mas ainda não acabou, porque a gente tem outro popper pra abrir. Pronto. Então vamos lá. 3, 2, 1 e... Galera, veio outro acessório de festa pra complementar a nossa super festa Party Pop Teens. E vai só girar pra tirar ele. Tcharam! Ai, adorei! Agora sim, tá tudo completo os acessórios da nossa Riley. E com os confetes, é claro que vieram esses adesivos super fofinhos, ó. E também esses acessórios aqui, ó, que dá pra nossa Riley ir numa festa mascarada, ó. É muito fofo. Esse daqui eu acho que ficou ainda mais legal, porque complementa o look de tigrinha dela. Aqui, ó, olha. Fica muito legal. E o balãozinho também pra festa. Ela pode segurar assim, ó. Adorei todos esses acessórios de festa. E se você quer organizar as suas brincadeiras, eu tenho uma novidade. Com a festa surpresa na caixa, você pode organizar e criar sua própria festa. Com móveis, acessórios, boneca, animalzinho. E além disso, a embalagem parece com uma caixa de presente de verdade. E você pode até reutilizá-la. Bom, pessoal, infelizmente não é hoje que eu vou abrir com vocês esses dois playsets. Mas fiquem ligadinhos aqui no canal que eu vou fazer um vídeo sim abrindo essas novidades incríveis com vocês.
E aí, gente, gostaram do vídeo de hoje? Eu quero fazer muita festa e brincar muito com todas as Party Pop Teens. Então, antes de vocês irem, não se esqueçam de deixar o seu like, porque fala sério, essas novidades aqui merecem muito like, né? Então, a gente se vê no próximo Descubra o Mundo Brincando. Tchau! Sunny. Descubra o Mundo Brincando!